Provérbios capítulo 10 e o versículo de número 27. Glória a Deus. Se for verdade que os irmãos encontraram, queira por gentileza dizer amém. Está escrito: o temor do Senhor aumenta os dias, mas os anos dos ímpios serão abreviados. Vamos mais uma vez, 1, 2, 3. O temor do Senhor aumenta os dias, mas os anos dos ímpios serão abreviados. Levante a sua mão direita, por favor. Diga: Senhor meu Deus, eu creio na tua palavra, porque ela é viva, ela é espírito, ela é alimento. A tua palavra funciona. Eu quero mais uma vez a tua palavra. Amém. Por favor, tome assento. É um santo privilégio que Deus nos concede, Deus me concede esta noite, de poder retornar à cidade de Camboriú, desta feita, para ministrar neste tão destacado congresso da terceira idade, o 10º congresso. Me sinto um privilegiado pelo Senhor por esta ocasião de poder estar aqui, de poder rever o pastor Cezino, nós pregadores nessa nação, principalmente aqueles que já têm um vínculo com os Gideões Missionários da Última Hora, o consideramos nosso pastor também. E é muito bom, pastor Cezino, revê-lo, rever irmã Alba e saber que os irmãos têm saúde, tanto física quanto espiritual. Rever aqui o pastor Reuel, tem tido um carinho muito especial comigo, com a minha família, irmã Geane. Muito obrigado, pastor Reuel, por esse carinho. Deus abençoe sua vida. A todos os pastores aqui presentes, pastor Lauro, que eu falei que eu não digo o sobrenome porque não dou conta, está aqui o pastor Paulo e todos os queridos obreiros que se fazem presentes aqui esta noite. Deus abençoe suas vidas, cantor Alexandre também. Deus abençoe grandemente no nome do Senhor Jesus. O pastor Henrique, que foi nos buscar no aeroporto, muito obrigado, Deus abençoe. E o pastor Geraldo Lira, que é meu amigo de muito tempo, ainda de jovem. Claro que eu ainda era garoto, ele já era bem mais velho do que eu, mas ele eu conheço desde jovem, me ensinou muita coisa no evangelho, inclusive é pregador por todo este Brasil e está sempre conosco aqui nos eventos que são realizados em Camboriú. Está sendo transmitido, pastor, pela internet? Eu cumprimento então a todos os goianos que prometeram que estariam ligados para receberem a palavra de Deus, eles que não perdem os eventos aqui. Meu pastor, que tem 75 anos de idade, pastor Abigail Carlos de Almeida, um grande homem de Deus. Deus o abençoe, pastor, em nome de Jesus Cristo. Meus amados, o tema deste conclave é: o temor do Senhor prolonga os dias. E foi isso que nós lemos esta noite, no capítulo 10, versículo 27, do livro de Provérbios de Salomão. Todas as vezes que nós pensamos em Deus, nós gostamos de pensar em Deus como Deus amoroso, como Deus misericordioso, como Deus longânimo, Deus benigno, Deus gracioso, tolerante e paciente. Isso é bíblico, está certo pensar em Deus assim, mas a Bíblia também revela outros adjetivos de Deus, e entre eles está que o nosso Deus é um Deus terrível. Entre esses adjetivos está que o nosso Deus é um Deus vingador, a quem pertence a vingança. Entre esses adjetivos está que esse Deus, ele é um fogo consumidor. E nós não gostamos muito de falar sobre isso. Aliás, quase não se fala mais esses adjetivos de Deus. Contudo, apesar de sabermos que é bíblico, que é verdade, e que Deus gosta de se apresentar como amoroso, misericordioso, gracioso, tolerante, paciente, bondoso, benigno, é bom nunca esquecermos também que esse Deus que nós servimos é um Deus tremendo, é um Deus a quem pertence a força, é um Deus a quem pertence o poder.
E não dá para falar, meus amados, sobre um tema como esse. Eu acredito que esse tema foi extraído do coração de Deus através de oração. E eu gosto de respeitar tema. Aliás, eu fico um tanto encafifado quando eu vou pregar em um congresso que não tem tema. Eu fico meio perdido porque eu não sei qual é a intenção da igreja. Eu não sei qual é o propósito daquele povo. Mas eu gosto quando a igreja escolhe um tema. E esse tema é um tema muito sério. E por que não dizer um tema necessário e urgente? É preciso que a igreja urgentemente no Brasil se volte para essa realidade de reconhecer o temor de Deus. E não dá para falar sem temor, em temor de Deus, sem dizer que o nosso Deus é um Deus que exige seriedade. Não dá para falar em temor de Deus, sem dizer que o nosso Deus é um Deus com o qual não se brinca. Não dá para falar em temor de Deus, sem dizer que esse Deus é um Deus com o qual não se trata de maneira leviana. Não dá para falar em temor de Deus, sem dizer que esse Deus é um Deus que exige reverência, que é um Deus que exige santidade e seriedade diante dele. Quantos concordam com isso? Levantem suas mãos e diga glória a Deus. Não dá para falar em temor de Deus sem dizer aos irmãos que esse Deus não tem o culpado por inocente. Ainda que ele seja amoroso, ainda que ele seja misericordioso, ainda que ele seja benigno, a Bíblia diz que é o culpado, Deus não tem por inocente. Por mais que sejamos crentes em Jesus Cristo, por mais que conheçamos a palavra de Deus, todas as vezes que tropeçarmos, todas as vezes que desobedecermos, Deus vai nos chamar para a prestação de contas. Porque a Bíblia diz que essa casa é uma grande casa, e existe um pai de família. E esse pai de família é Deus. E nós somos os seus filhos. E a Bíblia diz que o pai que ama o filho, ele corrige o filho que ama. Caso contrário, esse filho não é filho legítimo. Ele é bastardo. Ele é empregado. Ele é um escravo. E não é bom ser escravo, porque Jesus diz que o escravo não permanece para sempre em casa. Um dia ele vai embora, mas o filho, esse permanece para sempre. E eu não quero ser escravo, porque escravo eu já fui. E escravo recebe presente do seu patrão, mas o filho é herdeiro. E eu não quero apenas presentes de Deus, eu quero a herança do Senhor. Quantos têm esperança na herança de Deus? Levante a sua mão e solte o glória bem lindo para o Senhor Jesus. Oh, aleluia! Glória a Deus! Quantos concordam que Deus não tem o culpado por inocente? Diga glória a Deus. A Bíblia diz que quando Davi assumiu o reinado de Israel, ele foi buscar a arca de Deus que estava na casa de Obed-edom, o geteu, em Kiriat-Jearim. Esta arca que representa a presença real de Deus no meio do seu povo. A arca era formada por dois elementos, como sejam madeira de acácia e ouro. Era toda feita de madeira de acácia e revestida de ouro por dentro e por fora, porque a arca simbolizava a presença de Deus naquele tempo e já anunciava a vinda de Jesus, que tinha duas naturezas: na madeira de acácia, a natureza humana; no ouro, a natureza divina. Jesus Cristo estaria para sempre no meio do seu povo como Emmanuel, o Deus que está conosco. E depois que ele partiu para o Pai em espírito, agora ele habita em nós, e não é mais conosco, mas em nós, porque a presença dele está em nós para todos sempre. Diga glória a Deus. Davi vai buscar a arca de Deus, e Davi não olha a lei do Senhor para cumpri-la. E este tem sido o nosso grande problema. Nós vivemos os dias de movimentos, nós vivemos os dias de grandes eventos, e não estamos muito preocupados em analisar o livro sagrado. Mas é daqui que parte a graça,
É aqui que está o endereço certo, é esta Bíblia que mostra o caminho, nela está a revelação de Deus, ela é o oráculo de Deus, o pergaminho de Deus, a revelação de Deus, a água de Deus, o pão de Deus, a ferramenta de Deus, o martelo de Deus. Mas Davi vai buscar a arca e não consulta o livro sagrado. Eu não sei, mas eu acho que imitando os filisteus que pegaram a arca de Deus e colocaram num carro de boi e mandaram até Kiriat-Jearim puxado por duas vacas, Davi segue o exemplo. Manda preparar um carro de boi novo e coloca a arca no carro de boi. A arca não era para andar em carro de boi. Por quê? Porque a arca simbolizava a presença de Deus. Era lugar de santidade e devia ser conduzido de maneira sagrada. Agora eu me preocupo muito mais ainda com os dias atuais. Porque a arca era símbolo. Hoje nós não temos o símbolo, hoje nós temos a substância. Você não tem madeira de acácia, você tem Deus na sua vida. Você não está carregando uma arca nos seus ombros, você está carregando Deus dentro de você. Quem sente a presença de Deus da glória? Urabacandarabachandala. Urabacandarabacalaxandarabacandaraia. Mas Davi, sem discernimento, pega a arca e coloca no carro de boi, como se a arca fosse qualquer coisa. Quantas vezes andamos carregando a presença de Deus na nossa vida de maneira leviana, como se a presença de Deus fosse qualquer coisa. E a arca vai num carro de boi, e o Uzá vai na arca, junto com Aiô. E quando a arca chega junto à eira de Nacor, os bois tombam e a arca vai cair. E quando a arca vai cair, o Uzá coloca a mão na arca e Deus abre uma rotura no Uzá. E ele morre na hora. Por quê? Porque o culpado Deus não tem por inocente. Morreu naquela mesma hora, porque só o temor do Senhor pode prolongar os dias. Davi ficou com medo da arca. Ficou com medo da presença de Deus. Se tem uma coisa que eu não entendo, é crente que tem medo da presença de Deus. Quantos aqui gostam da presença? Levanta a mão e dá glória. Quantos querem mais da presença esta noite? Faz assim com a sua mão e diga: ó Deus, eu quero mais da tua presença. Você que está dizendo isso, receba agora. Deixa eu ver quem está recebendo, receba, não tenha medo da presença de Deus, receba, basta que você ande direito, receba a presença de Deus. Mas Davi vai conduzindo a arca de maneira errada, e Deus é obrigado a matar Uzá, e Davi fica com medo da arca. Tira a arca daqui, leva para casa de Obed-edom. Eu não quero mais a arca. Por que, Davi? Porque a arca é ruim. Não é não. Nunca pense que Deus é ruim, Deus é bom. Não pense que Deus é mau, porque Deus não é mau. Deus é bom. A Bíblia diz: do que se queixa o homem? Queixe-se dos seus próprios pecados. Queixe-se dos seus próprios erros. Deus é bom. A arca foi para a casa de Obed-edom, e 3 meses que a arca ficou lá, Deus abençoou Obed-edom de maneira extraordinária. Diga: extraordinária. É desse jeito que Deus tem te abençoado e vai continuar te abençoando. É por isso que você chegou até aqui, é por isso que você está aqui essa noite, porque de maneira extraordinária. O diabo não queria, ele tentou de tudo para que esse ano você não comemorasse o 10º aniversário, mas de maneira extraordinária. Olha você aí, olha você aí, olha você, olha você, olha você aí, olha você aí. Levanta a mão e dá glória a Deus, porque Deus te trouxe de maneira extraordinária. Aleluia, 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 aleluia.
Está descendo uma glória aqui, eu vou esperar você dizer aleluia. Aleluia. Vai glorificando e vai sentindo, porque desceu a glória aqui. Adore ao Senhor, a glória de Deus chegou. Eu vou esperar aqui 30 segundos até que você sinta isso. Sinta essa glória que chegou agora. Adore ao Senhor, igreja. A notícia chegou na casa de Davi. Deus abençoou a Obed-Edom. A notícia está chegando. Deus está abençoando alguém que não tem medo da presença dele, que teme a ele, mas porque ele é santo, porque ele é sagrado, porque ele é todo poderoso, mas não precisa correr dele não. Acredite, ele te ama e quer te abençoar. A notícia chegou lá, está chegando aqui. Deus quer abençoar a tua vida. Davi disse, não vou deixar calar, vou trazer para mim. Vou fazer o quê? Vou trazer? Quem quer, diga glória a Deus. Quem quer mais, diz aleluia. Se está cheio de unção da glória, mas ainda cabe mais um pouquinho, faz assim. Quem quer mais? Vai chegar aí. Vou buscar a arca. Como é que Davi fez agora? Fez do jeito certo. Foi para o livro. Foi consultar a lei de Deus. A lei de Deus é boa, a palavra de Deus é luz, é lâmpada para os meus pés, luz para o meu caminho. Não se canse desse livro, não fique impaciente, não fique estressado, não perca a cabeça. Você pode se estressar com qualquer coisa na vida, mas não se estresse para ler a palavra, para receber a palavra, porque nela está as respostas para a tua vida. Davi foi para a lei e descobriu como é que ele tinha que conduzir a arca de Deus. Olha aqui como é que ele fez. Chamou os sacerdotes, mandou pegar varas de cetim apropriada para carregar a arca. Na lateral da arca tem auréolas. Nas auréolas são colocadas varas suspensas pelo sacerdote e colocadas sobre o ombro. Lá vai os sacerdotes conduzindo a arca. Davi mandou chamar os cantores de Asaf, aqueles que foram chamados por Deus para ministrar o cântico. Sempre teve cantores na casa de Deus, pessoas chamadas e capacitadas por Deus para ministrar ao coração de Deus de maneira tremenda. Chama os cantores de Asaf, chamaram. Chama o maestro Jadutu, chamou o maestro Jadutu. E Davi disse, agora maestrai o cântico, enquanto eu trago até mim a arca de Deus. Segura aí que tu vai ver o que aconteceu. Quando os cantores de Asaf, maestrados por Jadutum, começaram a louvar o Senhor, a Bíblia diz que o caldo foi engrossando, como diz na minha terra, o caldo foi engrossando, e o caldo foi engrossando, e daqui a pouquinho o poder era tão grande, pastor Cezino, que a Bíblia diz que a terra tremia, sabe de uma coisa? Quando a Bíblia diz que a terra tremia, o Espírito Santo me dá uma revelação, que o homem é pó da terra, e diante do cântico e da voz do Senhor, trema todos os habitantes da terra. Mas tem gente que já não treme mais, irmão, tem gente que já ficou lerdo, tem gente que não sente mais nada, parece mais um defunto espiritual do que um servo de Deus, parece que está engessado no culto. Irmão, a glória chegou, vai tremendo, a glória chegou. Só quem sente a glória de Deus vai dando glória a Deus aí. Deixa eu ver. Pastor Real me disse, pastor Carlos, vem pregar aqui. Congresso da terceira idade. Tu vai ver um bocado de velhinho com cheiro de querosene. Porque quando o fogo pega, nem jovens são iguais a eles. Eu acreditei, porque eu estava pregando um dia num grande culto com muitas pessoas de idade avançada na frente. Quando o fogo caiu, pastor Alexandre, uma senhora de idade, ela saiu pulando para frente, parecendo uma menina, e ela abria a boca bem grande, dando glória a Deus. Não vá rir, não, é sério. Eu olhei na boca dela bem de perto, não tinha um dente, perdeu tudo.
e graça. Levanta a mão, deixa eu ver, vai dando glória. Recebe o som de Deus, e aqui atrás, vai dando glória, recebe o som de Deus. Oh, igreja, receba! Vai adorando, vai adorando, vai adorando! Daqui a pouquinho, quando a terra começou a tremer, Davi sacrificava, dava 7 passos, sacrificava uma vaca, dava 7 passos, sacrificava um carneiro, e ele vai adorando, e ele vai adorando, e ele vai adorando, e ele vai adorando. Daqui a pouquinho, não sei se já aconteceu contigo, com ele aconteceu, ele foi ficando tão cheio, tão cheio, tão cheio, tão cheio, que daqui a pouco esqueceu que era rei de Israel, e começou a dançar, e entrou em Jerusalém dançando. Lá vai Davi. É Davi, o que tu tem, Davi? Tu tá doido? Tô não, eu tô sentindo a presença de Deus. Quem sente a presença de Deus não está preocupado com o que vão dizer. Recebe, te solta, dá glória a Jesus. Receba. Levanta a tua mão, levanta a tua mão, vai dando glória. Adore, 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 adore. Olha o som de Deus, olha o som de Deus, olha o som de Deus. Adore ao Senhor, igreja de Jesus Cristo, porque a glória já chegou nesse lugar. Aleluia! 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 Quando Davi aprendeu a conduzir a presença de Deus, as coisas mudaram. Porque a presença do Senhor, ela não faz mal ao homem. E o temor do Senhor prolonga os dias. Diga glória a Deus. Por aí já se vê porque tem gente que tem vida curta. Quando a Bíblia diz que o temor do Senhor prolonga os dias, a Bíblia está dizendo que o temor do Senhor é para nós uma proteção. O temor do Senhor é para nós segurança. Esses dias, um determinado pastor saiu da reunião, e atrás dele passaram 2 guardas-costas. Parecia mais 2 guarda-roupas de 6 portas do que um homem. 2 grandalhões. Eu perguntei, que é isso aí? Aí disseram, são os guardas-costas do pastor. E alguém já criticou dizendo, não precisa isso, irmão, isso é bobagem, isso é vaidade. Eu disse, não é não, não é não. Ele está certo, tem que contratar guarda-costas mesmo. Por quê? Porque quem não teme a Deus, meu filho, pode botar logo uma arma na cintura. Quem não teme a Deus, pode contratar um guarda-costas que lute karatê para te defender. Se tu não teme a Deus, pode contratar um exército, porque senão o diabo vai te matar mesmo. Se tu não teme a Deus, coloca logo uma arma na cintura. Agora, se tu teme a Deus, tu não tem medo de olho gordo, reza brava, barba de São Jorge, comigo ninguém pode, galinha de arruda, ferradura de 7 buracos atrás da porta, pé de coelho, dente de baleia, pena de saracura, despacho de pólvora. Não, não precisa de revólver, não precisa de segurança, é Deus que prolonga teus dias. Levante a tua mão e adore a Ele. Ah, receba! Estão debaixo do sangue de Jesus Cristo. Dá glória a Deus. Só quem está sentindo unção, eu conheço quem está na unção olhando no rosto. Não levante a mão com a cara lisa, que eu não vou acreditar não. Só quem está na unção, deixa eu olhar para ti, deixa eu ver quem tem, deixa eu ver quem tem, deixa eu ver quem tem. Arabacanda, arabachanda lá, vai recebendo mais santo. Deus está prolongando teus dias, Deus está renovando tuas forças. Por quê? Porque tua confiança não está no homem. Por quê? Porque tu não te esconde atrás da imagem de escultura. Por quê? Porque tu não te esconde atrás do tatuado da Bahia. Por quê? Porque tu não te esconde atrás do crucifixo. Por quê? Porque tu teme a Deus, e o temor do Senhor é a tua segurança. Arabacata, arabachandalaia,
nessa noite. Deus levantando do trono, quebrando o ar, cortando a lança, queimando carros do fogo e dando vitória para aquele que teme o seu nome. Só quem teme a Deus solta a glória. Segundo só para Amazonas, numa cidade chamada Monte Alegre. Foi lá à frente, no púlpito, uma senhora ali por volta dos seus 71 anos de idade. Ela tinha um caroço enorme aqui na coxa direita. E ela podia dizer: já estou com 70 mesmo, eu vou me conformar com essa enfermidade até o dia que Deus quiser. Mas ela foi lá na frente e disse: pastor, ore por mim agora, porque eu sei que Deus vai me curar. Eu disse: sabe o que é isso? É confiança em Deus, é temer a Deus. Eu orei por ela. No dia seguinte ela foi lá no mesmo congresso e disse: eu quero testemunhar. Ontem havia um tumor aqui na minha coxa que já estava há 9 anos, hoje já não existe mais. Deus me curou. Eu sei que tem gente aqui essa noite que está precisando de um milagre. Deixa eu ver se é verdade. Quem quer um milagre essa noite aqui? É hoje, é hoje, é hoje. Vai dando glória, porque hoje o dia do teu milagre, o temor do Senhor prolonga o dia. Aleluia! Aleluia! O temor do Senhor não prolonga apenas os dias de vida biológica. O temor do Senhor prolonga os nossos dias como crente. O temor do Senhor prolonga os nossos dias ministeriais. Quantos pastores têm vida curta? Quantos pregadores têm vida curta? Cantores de vida curta? Por quê? Porque nos esquecemos do temor do Senhor. Pensamos que é nós, mas não é, irmão. É Ele, é Ele. É Ele. A glória é dEle. Quem faz é Ele. Quem chama é Ele. Quem capacita é Ele. Quem dá vitória é Ele. Quem faz teu nome é Ele. E quem mantém você também é Ele. Quando Saul foi chamado para ser rei de Israel, ele se escondeu na bagagem. Cadê Saul? Está escondido. Duas coisas eu vejo aqui. Primeiro, eu sou muito preocupado com aquele pessoal que tem a oportunidade de dizer assim: quem sou eu para estar aqui? Eu me preocupo quando eu vejo isso. Pode ser humildade, mas pode não ser. Saul se escondeu na bagagem. Só que depois que chegou lá, parecia super bonde no trono, meu irmão. Chegou a hora de sair, ele queria matar todo mundo, mas daqui eu não saio. Mas talvez fosse humildade, tomara que fosse, ele continuasse toda a vida humilde. Quem sou eu para reinar sobre o povo do meu Deus? Amém, Saul, que lindo. Só que depois que ele chegou lá, vestiu roupa de rei, andou em carro de rei, sentou na mesa de rei, comeu comida de rei, colocou anel de rei, segurou o cetro do rei, usou perfume de rei, aí a arrogância logo chegou, meu irmão. Aí a pessoa começa a se esquecer que quem fez foi Deus. Aí começa a dizer: porque eu cheguei até aqui, porque eu consegui. Para começar, tu não conseguiu, foi Deus que conseguiu por ti. Tu não chegou coisa nenhuma, foi Deus que te trouxe. Eu estava pregando agora na França, passei 30 dias na Europa, pastor Reuel. Quando descobriram que eu estava lá,
não cessou mais de gente chamando. Quero pastor Carlos aqui, quero pastor Carlos aqui, quero pastor Carlos aqui. Eu atendi todos os dias que estava lá e não deu para atender todo mundo. E eu fiquei pensando, meu Deus, onde eu estava um dia desse? Das famílias paraenses, a minha é uma das mais pobres. Eu nasci na periferia, andando em rua de ponte, o pastor Cicino já viu, ponte de madeira, embaixo é lama. Se cair na lama ali, desaparece. Foi lá que eu nasci, casa de madeira de dois cômodos. Não me pergunte onde é que era a sala, onde é que era o quarto, porque eu dormia e comia nos dois. Minha mãe criou nós no mingau de farinha de puba com sal. Tinha dia que ela repartiu um pão para seis. Eu acabava de comer, dizia, mãe, estou com fome ainda. Ela dizia, vai dormir que passa. Minha sandália de dedo, quando a água subia, entrava em casa, a sandália ia na maré. E a sanguessuga grudava na canela, para sugar o sangue fraco que eu tinha, sustentado com mingau. E não pode arrancar, não, senão um pedaço fica lá. Eu botava sal para ela ir saindo devagarinho. Aí daqui a pouquinho eu estou na Europa e o povo correndo atrás de mim. Vem pregar aqui, vem pregar aqui, vem pregar aqui. Pastor me levou em Paris, me levou no centro de Paris e disse, escolhe quatro ternos para ti. Só tem certeza que eu? É, escolhe quatro. Eu posso escolher dos mais fraquinhos, escolhe o melhor. Está pago. Eu escolhi dos bons, esse aqui foi um deles. Agora vamos comprar sapato para você. Vamos. E a telefonema de todo lado, e o povo quer a gente pregando para todo lado. E agora eu vou me encher de arrogância e dizer, sou eu não sou coisa nenhuma. É ele. Levante essa mão e adore o Senhor, irmão. Eu quero que os irmãos me perdoem. Se às vezes quatro ternos para você não for nada. Eu estou contando com alegria, porque para mim é muita coisa, irmão. Eu nunca tive nada. Então eu valorizo tudo que me dão. O que fazem por mim. Pastor Marco Aurélio não está aqui. Ele me deu o primeiro broche dos Gideões. Que um broche para você dos Gideões. Eu tá lá no meu terno sempre que vamos com graça, levo ele. Pastor Real me recebeu aqui da vez que eu vim na UMATS. Pastor Cizino falou nesse último congresso que é meu amigo. Como é que eu vou esquecer disso? Como é que eu vou bater no peito e pensar que é eu? Não perca o temor. Foi Deus que te achou lá da roça. Foi Deus que te tirou do meio do mato. Foi Deus que te tirou do buraco. Ele te levantou e te trouxe aqui. Olha você aí. Olha aí. Olha aí. Eu quero encerrar com a última leitura. Hebreus, capítulo 10, versículo 28 e 29, ouça bem isso. Três coisas que Deus não tolera. 28 diz assim, quebrantando alguém, a lei de Moisés, morre sem misericórdia. Só pela palavra de duas ou três testemunhas, quebrando a lei de Moisés. 29. De quanto maior castigo cuidais vós, será julgado merecedor aquele que pisar o Filho de Deus e tiver por profano o sangue do testemunho, com o qual foi santificado e fizer agravo ao Espírito da graça. Três coisas
que Deus não vai tolerar. É bom temer a Deus. Primeiro, Deus não tolera quem pisa o Filho de Deus. O que é pisar o Filho de Deus? É que no Filho de Deus, você é tudo o que você é, e você tem tudo o que você tem. Se você é alguma coisa, é porque o Filho de Deus se colocou no teu lugar, na cruz do Calvário. Se você tem alguma coisa, é porque o Filho de Deus te deu aquilo que você tem. Se eu sou um pregador do Evangelho, é porque o Filho de Deus me trouxe aqui. Se eu começar a trocar, não fique aborrecido com o que eu vou dizer, irmãos. O tema é muito forte. É o temor do Senhor. Se eu começar a trocar tudo que Deus me deu pelas coisas desse mundo profano, se eu trocar o dom de línguas estranhas para falar imoralidade, se eu trocar o dom de cura através do toque das minhas mãos para tocar no que é imoral, eu estou pegando a glória de Deus, colocando no chão e pisando no Filho de Deus. Os filhos de Eli pisaram no Filho de Deus quando trocaram a glória que herdaram do Pai, jogaram no chão e calcaram embaixo dos pés. Pare de murmurar, pare de reclamar, pare de dizer que você não é ninguém, pare de dizer que Deus não olha para você. O mundo está perdido, mas tu está salvo. O mundo está nas trevas, mas tu está na luz. Levante a mão e dá glória, e não despreze aquilo que Deus te deu. Só quem reconhece que tem recebido de Deus alguma coisa, levante a sua mão e adore a Deus assim. Mas adore mesmo. Segundo, grande castigo haverá para quem profanar o sangue da aliança. O que é profanar o sangue da aliança? Só se pode profanar aquilo que é sagrado. O sangue da aliança é aquele que anulou a cédula que te era contrária de acusação e cravou na cruz e te santificou para que você fosse esse vaso que você é. As duas coisas estão acontecendo. Primeiro, estamos profanando o sangue de Jesus, citando o sangue de Jesus de maneira indevida. Crentes estão brincando com o sangue de Jesus. Não brinque com o sangue de Jesus, porque só Ele pode te purificar de todo pecado. Se você brincar com o sangue de Jesus, não haverá purificação para a tua vida. Estamos profanando o sangue de Jesus quando dizemos: já que o sangue de Jesus me purifica de todo pecado, então eu posso pecar à vontade, porque toda vez que eu pego, o sangue me purifica. Toda vez que eu pego, o sangue me purifica. Isso é profanar o sangue de Jesus. Por quê? Porque o sangue de Jesus não foi feito para lavar pecado de quem peca deliberadamente. O sangue de Jesus não foi derramado para lavar quem peca livremente. O sangue de Jesus, diga bem forte, é providência. Diga mais forte, é providência. O que é providência? É a mãe que pega na mão do filho e diz: vamos ao shopping? Vamos. Dá banho nele, veste a roupa dele, passa perfume nele, e está chegando a hora de ir no shopping. Ela diz: fica aqui que eu vou me aprontar para a gente ir. Quando ela volta, o menino brincou na lama e se sujou. Perdeu o objetivo, que é ir para o shopping. Então agora a mãe vai dar banho no filho, para limpá-lo,
vestir de novo para voltar para o propósito, que é ir ao shopping. Só que tem gente que, em vez de ir para o shopping, fica toda a vida brincando com sangue, se lavando, se lavando, se lavando, se lavando, se lavando, se lavando, porque peca, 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 peca e peca. Eu quero dizer à igreja, não brigue com o sangue de Jesus, porque está quase na hora da gente ir para o shopping. Quem tem esperança da glória a Deus. Já está quase na hora de ir para o shopping. Quem está com a roupa limpa, dá glória a Deus. E para terminar, não pode ultrajar o Espírito da Graça. Fique em pé que eu vou te explicar. Não ultraje o Espírito da Graça. O que que é ultrajar o Espírito da Graça? É brincar e tratar levianamente com a atual dispensação que estamos vivendo. Nós estamos na graça, irmão, não tem problema não, Deus perdoa. Irmão, mas não pode fazer isso, eu sei que não pode, mas eu vou fazer. Por quê? Porque estamos na graça. E se estamos na graça, Deus perdoa. Só que a promessa graciosa de Deus, de purificar, não é para quem anda em trevas. Lembre-se, a Bíblia diz, se andarmos na luz. Crente não anda em trevas, crente anda na... Agora, andando na luz, como estamos andando, se eu tropeçar, eu não queria, mas tropecei. A graça de Deus vem sobre mim. E Ele me perdoa de todos os meus pecados. Nós estamos essa noite, quando eu olho para vocês, eu não vejo apenas pessoas. Eu vejo uma grande vinha. Esta é a vinha do Senhor. Ele te plantou aqui, levante a mão e dê glória. Mas aquele que plantou também pode te arrancar. Eu não quero ser arrancado, eu quero frutificar. Quantos também querem frutificar? Dê glória a Deus. O Espírito do Senhor está me dizendo que Ele vai fazer grandes milagres aqui esta noite. Eu quero orar pela tua vida agora. Eu quero ministrar um milagre sobre a tua vida agora. Se você crê que esta noite é noite de Deus fazer milagre na vida daquele que teme o seu nome, sai do teu lugar e vem chegando aqui para frente, vem, porque eu estou sentindo um unção de Deus para ministrar milagres na tua vida. E entre os que estão vindo, se você está precisando de temer a Deus, sai do teu lugar e vem agora enquanto a dupla ministra o Senhor. Por favor, querido irmão. Hamilton e Marlene, venha. Irmãos, a paz do Senhor. Eu só quero confirmar a mensagem profética do servo de Deus. Quando foi cantado o início, o hino aqui, que a porta está para se fechar, e ela está aberta, e o Senhor disse: breve esta porta da graça vai se fechar. Mas o Senhor falou que aqui no nosso meio tem gente que está tão acostumada com os movimentos, com as pregações, com o que acontece, com as coisas que são organizadas, não estão dando valor, não estão temendo a Deus, e para algumas pessoas que estão aqui, se você não vai mudar de situação,
exige santidade. Levante a sua mão e adore ao Senhor Jesus Cristo. Ora bacanda, rabacala, baçanda, rabacandala. Ora bacanda, rabacala, xanda, rabacandala. Há uma glória de Deus que está cobrindo tudo aqui essa noite, querido. A glória de Deus está cobrindo tudo aqui essa noite. Abre a tua boca e começa a dizer: enche-me desta graça, Senhor. Adore a Ele agora. Deixa Deus te usar. Receba a unção de Deus onde você estiver. Seja tocado pelo Deus Todo-Poderoso. Receba curas e libertações agora. Recebam milagres. Deixa Deus encher teu vaso. Deixa Deus encher teu vaso. Seja renovado, minha irmã. Seja renovado, meu irmão. Seja curado agora. Oh Deus, abençoa meu irmão querido. Pai amado, em nome de Jesus Cristo, vou levar o pastor João Amaral, Senhor. Eu te peço um milagre agora sobre ele. Vem trocar o seu fígado agora. Tu és o criador deste homem. Tu tem cada peça do seu corpo. Diga assim: a pessoa que eu abraçar,
vai saber que eu estou cheio do Espírito Santo. Eu quero ver agora. Quero ver agora. Eu quero ver agora. Quero ver agora. Quando abraçar, ele vai sentir. Quando abraçar, ele vai saber. Oh, Jesus. Abençoa essa igreja. Abençoa o pastor Cezinho. Abençoa o pastor Relé. Abençoa essa respectiva família. Abençoa essas irmãs. Abençoa, Pai, estes obreiros santos do Senhor. Este santo ministério, abençoa. Deus te abençoe. Deus te abençoe, pastor. Deus te abençoe, filho. Deus te abençoe. Deus te abençoe, santo. Deus te abençoe, convite. Comemore com teu irmão a unção de Deus que está em ti. Aleluia. Adore a Ele. Não pise o Filho de Deus. Não despreze a graça que tu recebeu. Não despreze a glória que está em ti. Não despreze o homem, a mulher que tu és. Deus te levantou para que tu fosses uma bênção.